E aí galera, beleza? O Dinata tá com vocês com mais um vídeo. Estamos aqui, voltamos à nossa série de zombies. Bom, seguinte, no último vídeo a gente encontrou essa base aqui. Na verdade tinha informações que existia ela aqui, certo? E viemos aqui pra ver se era a realidade. Como vocês estão vendo, ó, tá nevando. E galera, seguinte, mano, a gente não sabe se é passiva essa base, são de pessoas de bem ou se não são. Então é o seguinte, eles ligaram as luzes, ó, sabem que a gente tá aqui. Se for pessoas de bem, beleza. Se não for, mano, pode dar merda. Enfim, paciência, né? Paciência. Galera, vai curtindo aí, compartilhando e olhando os outros vídeos. Tá ficando de manhã já, ó. É seguinte, então vamos subir aqui. Eu tô com esse soldado aqui, mano, porque eu tive que vir aqui com ele. Mas acho que não vai dar ruim, não. A gente tá sem arma, deixei meu carro aqui. Vamos ver o que tem aqui. Vamos na moralzinha, que se tiver gente ruim aí, mano, pode dar muito ruim. Tá muito frio, cara. Parece que eu tô vendo... Tinha uma plaquinha ali de não ultrapasse. Mas a gente vai... Ei! Ô, amigo, preciso de ajuda. Como não tem diálogo do outro lado, né? Não é uma série gravada com vários atores, né? Só tem um ator, que sou eu. Então... eu vou tentar explicar aqui o que eles estão falando, o que eles estão... Ih, rapaz... Parece... Ih, rapaz... Ei, ei! A gente veio da cidade... E... Opa! Não ultrapassa. A gente descobriu que aqui tem uma base. A gente veio da cidade pedir ajuda porque tá faltando alimento e outras coisas. Então, ele é... Ele que tá ali é um amigo. Vem aqui, vem aqui. Sobe aqui. Então, galera, eles estão questionando aqui o porquê esse soldado tá comigo. Não, a gente só veio... Caraca, que esse negócio estranho. É a imagem do céu tá amanhecendo, tá deixando a neve brilhante, mano. Tá chovendo purpurina. Então, esse soldado... Não, a gente tá desarmado. A gente não tem arma, não. O quê? Eu... Não. Só eu posso entrar? Não, cara. Ele não vai trazer nenhum problema, não. Não, não. Calma. Que isso, cara? Peraí. Não, cara. Não precisava disso. Nossa, galera, ele matou o soldado, velho. Olha o sangue. Caraca, galera, olha só que... Cara, não me mata, mano, não me mata. Nossa, velho, olha isso. Caraca, eles mataram o soldado, galera. Tá, beleza. Bom, cara... Seguinte, cara, pra eles me manterem vivo, eu vou ter que trabalhar pra eles agora, mano. Caraca, galera, olha só, velho. Que loucura, mano. Bom, galera, vou ter que trabalhar pros caras agora, vou ter que... Mano... Vou ter que trocar essa roupa. Eles pediram pra mim dar a volta lá e colocar o carro lá na garagem, que é aquele carro de neve ali. Nossa. Bom, bora lá guardar o carro. Caraca, velho. Me lasquei, mano. Mas enfim, pelo menos eu tô vivo. Pelo menos eu tô vivo, velho. Bom, seguinte, galera, agora a gente vai conhecer lá dentro e eu vou ter que trabalhar pros caras, mano. Vou ter que trabalhar pros caras, vou ter que ir lá. Bom, vamos ver o que a gente vai fazer. Bora lá guardar esse carro.
Bom, essa aqui fica... A entrada tem que dar uma volta, mano. Mas a entrada de veículos fica aqui. Vamos ver o que... Como é que é essa base? Meu amigo. Que situação, velho. Deixa eu passar aí, mano. Calma aí. Passa aí, pô. Agora eu sou do grupo. Ah, os caras aqui é bravo, hein, velho. Caraca, tá caindo muito FPS, mano. Você não tem noção. Bom, vamos conhecer aqui, galera, como é que é essa base. Nossa, tá com 14 FPS, mano. É, cara, o vídeo tá lagado, é porque essa construção aqui, galera, é muito grande e laga o jogo. Infelizmente, mano. Vou tentar até subir em 30 frames. Vamos conhecer aqui as dependências dessa base. Eu já faço parte aqui do grupo. Ó, você pode ver que são soldados mercenários, né? Será que aqui abre? Não. Caraca, tá com 15 FPS, velho. É muito grande essa base, galera. Bom, vamos mostrar aqui. O próximo episódio, eu já vou estar trabalhando pros caras. Tá com 14 FPS. Estão vendo ali, ó. Não sei se a minha câmera... Aqui tá, a webcam tá em cima. Mas tá com 14 FPS, mano. Aí, ó. Os caras da Mary... Ah, os caras são tudo mercenário, mano. Ih, eu vou ter que fazer uns... Ó, aquela ali é a entrada, ó. Aquela entrada da frente. Temos aqui... Caraca, olha... Meu amigo... Os caras tem jato, mano. Caraca, é o Hydra. Olha isso. Vamos ver essa visão. Isso aqui é visão pro mar. Olha lá, mano. Todo cheio de neve. Caraca. Olha isso, mano. Não deve ter gasolina pra esse jato aí. Provavelmente os caras vão me mandar em base militar. Mano, tá muito lagado. Tá com 13 de FPS. Vou ver aqui a parte de baixo. Vamos ver o que tem aqui. Não tem nada aqui. Mano. Aqui eu já fui? Aqui eu já fui. É muito grande, eu tô perdido aqui dentro. Ó, tem uma escada aqui, ó. Vamos ver pra onde vai. Nossa, mano. Caraca, vai pra onde isso? Nossa, velho. Olha o tamanho desse local, mano. Ó, os caras têm até o bonde aqui, ó, ligado, ó. Olha isso. Gigantesca essa área. Ali tem um bagulho de segurança. Dá pra passar aqui? Tem um guarda aqui, mano.
Os caras tudo mercenário, mano. Bom, vamos ver se... Ó, essa aqui é a parte de baixo. Vamos ver o que tem mais lá pra cima. Aqui, galera, ó. Esse aqui é o outro lado. Dá um ligo. Helicóptero. A base é gigantesca, mano. Gigantesca, olha isso. É a visão toda pra cidade, ó. Ixi, tem uns carros ali, ó. Bom, tem helicóptero. Deixa eu subir mais aqui. Cê é louco, mano. Pleno apocalipse zumbi. Olha o arsenal que esses caras têm. Caraca. Eu tô até me perdendo aqui, velho. Tem mais aqui. Olha isso, mano. É muito grande. Tem uma escada aqui. Deixa eu ver pra onde vai. Caraca. Mano, é gigantesca a base. Tô impressionado. Ó, tem mais uma entrada aqui. Um helicóptero. Helicóptero de carga, ó. Pra subir as coisas. Caraca, como é que os caras conseguiram tudo isso aqui, velho? Olha lá, a parte de baixo. Vamos ver o que mais. Caraca, zumbi isso aí, velho. Tem mais umas repartições aqui, ó. Deixa eu ver o que é isso. É gigante, mano. É gigante. É gigante, simplesmente gigante. Acho que isso aqui é a... Aqui a gente olha pra cidade, ó. Olha lá a cidade lá, ó. Bom, galera, no próximo vídeo a gente vai começar aqui os trabalhos. Trabalhando agora pros mercenários. Foi obrigado, né? A trabalhar pra eles. Não... Iria morrer e a gente perdeu o amigo soldado, né, mano? E o carro também. Olha aí, velho. A visão. Desculpa aí, o vídeo tá lagado. Porque... acho que... ia ficar... ficou, não sei porque ficou com 15 FPS. É porque eu tô com muito mod instalado. Não era pra cair tanto assim. Caiu muito FPS. Tá com 17 agora. Olha isso. Olha essa visão aqui. Olha isso. Bom, eu vou lá colocar as... vou trocar de roupa. E... ver o que eu vou ter que fazer aqui agora, mano. Já mostrei pra vocês tudo aí, ó. A base. Ela faz parte dos caras agora, mano. Ó, só pra mostrar também aqui, ó. Olha só o tamanho disso aqui. É muito grande, mano. Mas eu acho que tá caindo FPS assim... porque eu tô com... o jogo tá meio pesado, mano. O jogo tá um pouquinho pesado. Mas não tem problema. Olha os carros que os caras têm, maluco. Olha os carros que os caras têm, mano. Ah, já levaram meu carro embora já, velho. Bom, enfim, galera. O próximo vídeo nós vamos... fazer aqui busca de alimentos, de sobreviventes, mais milicianos. E, sei lá, a gente vai explorar aí novas coisas, certo? Bom, espero que vocês tenham gostado. E se gostou, clique no gostei. Tem algum zumbi aqui, mano, aí embaixo? Vontade de matar zumbi. Eu não posso. Ó, aqui você vê que o FPS já subiu, ó.
fora da base ele sobe, ele sobe. Mas olha só, cara, a condição aqui dos caras, mano. Bom, até a próxima. Fui!